Salve, rapaziada, Boeb aqui, trazendo pra vocês mais um vídeo. Dessa vez vai ser reação análise de uma batalha Cabulations. Mas, antes de começar isso aqui, peço encarecidamente o seu like e a sua inscrição no meu canal. Porque todos os dias eu trago três vídeos pra vocês e esse é o segundo vídeo do dia. Já trouxe uma batalha do tanque aí, Johnny versus Nicholas Walter, foi muito engraçado. Ontem eu trouxe todos os vídeos do Mar de Monstros, dei uma atenção nisso também. E vou trazer mais um vídeo agora ainda, 6 horas. O vídeo de agora, você já deixou o seu like, já se inscreveu, né? Pelo amor de Deus! O vídeo de agora é Melhor da Noite, Barreto e Killua. Isso foi na última sexta da Norte. Só que, olha como as coisas são. Quinta-feira, um dia antes, teve a Ana Rosa. E os dois também fizeram a Melhor da Noite. Então eu peço de coração, você que tá vendo esse vídeo aqui, veja também Barreto e Killua, Melhor da Noite, do Ana Rosa, que foi um dia antes. Porque tem muita coisa que possa ser contextualizada. Sabe, teve a batalha antes, pra depois ter a revanche, ambas sendo a Melhor da Noite. Olha que curioso. E não foi nada pensado não, realmente foram as melhores da noite nos 2 dias. Então, vamos ver isso aqui e depois fazer comentários finais. 3, 2, 1. Rimas de beça, várias promessas, né? A gente tá se colidindo, com certeza sabe que essa é a pressa de conseguir chegar em algum lugar. Mas cê sabe que agora eu não descalo. A língua até posso morder, mas não dá nada, mano, não vou cá soltá-lo. O meu verso fruta, mas sabe por quê? Eu sou fã lá do Mauro, no caso é o Croy, mas pra você eu sou um fragmento de meteoro pra um dinossauro. Eu transformei a escuridão da noite num pôr do sol do dia. Eu transformei palavras jogadas de maldição na minha poesia. Eu transformei hobby e brincadeira em profissão. Eu transformei batimento em coração, conversa em diálogo, promessa em profissão, profecia, dia a dia. Às vezes vou me perder, às vezes vou me encontrar, nunca me achar, porque no dia que eu achar eu vou me descer. Entendeu qual que é a parada? Acho que eu passei dos versos, se tem mais um só pra acabar. Só pro beat perfeito eu te entregar, quero que o seu 100% vem depositar. Se transformou tanta coisa que parece que é alquimista, mas cê sabe que cê pagou de vacilão. Você tá transformando isso aí, eu tô transformando o transformista em transformação. Mas não dá nada, até porque cê tá ligado com o que eu trago informação. Aê! Tudo que eu quero ver mesmo é mutirão. Todos os favelados na guerra lá, informação. Informação, eu não quero guerra. Eu não quero favelado segurando arma. Não quero isso. Quero sorriso, quero compromisso. Quero ver os caras rimando e não tá omisso. Essa que é a parada, você tá ligado? Que eu vivo do hip hop. Ela não me acha bonito. E pensa que eu sou um bandido portando Glock. Demorou, meu mano, sabe agora o aliado. Você não quer portar arma, eles portam arma. Depois só vai ter um bando de corpo empilhado. Pô, cê não entendeu? Até porque cê tem que ter arma pra lutar contra as armas. Porque o papo que a gente tá romantizando é muito mais do que cê lidar com seu próprio karma. Eu vi corpo empilhado, vi que eles têm gritado pro meu flow. E depois vi corpos empilhados, mas era a fila pra entrar para o meu show. Entendeu qual que é a fita? Por isso que eu faço a improvisação. Um grito de dor vai virar de amor. E o choro de dor vai virar um choro de unção. Por isso eu sigo esperto. Pra chegar no meu corre, eu tô perto. No meu show não vai ter fila nenhuma, porque vai ser de graça, vai ser feito local aberto. Até porque, mano, não vai ter fila não. Até porque de onde eu vim, então chama filão. Isso é uma coisa que os menores já não tem, não. Em que momento eu falei que era pago? Em que momento a verdade é nua e crua? O meu show vai ser tão foda e vai ser aberto que vai ter uma fila imensa pra entrar em uma rua. Lugar aberto, tipo em um lugar fechado. Mas esse lugar é sua mente, então melhor você rimar, senão eu te mato arrombado. Barreto foi sagaz. 1-0, Barreto. E aí, família? Faz muito barulho pra esse primeiro round, hein? Agora entendi porque eu cheio de duplo S. Barulho de quem comentou pra quem terminou. Barulho de mão pra cima pra quem gostou da rima de Killua. Piada bosta, hein, viajante? Barulho de mão pra cima pra quem gostou das rimas de Barreto. Barreto, 1-0. Tudo que volta, vai. Mas tudo que vai. E tudo que vai. Entendeu? Que bicho de pego esse? Bicho de bola, bicho de bola. Que eu nunca puxei na vida, hein? Não perdeu nada, você nunca vai ganhar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Minha noite é mais escura perto do amanhecer. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Oh, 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 oh.
Vem, caralho! Vem, caralho! Yeah. 3, 2, 1. Gosto muito de ouvir você rimar. Gosto muito quando você manda bem. Gosto, mano, de você caminhar. Mano, quero ver você sendo alguém. Você já é alguém, mas eu quero que mude. Quero que você não se ilude. Por isso que toda vez que eu rimo, eu sei que a gente discute. Mas eu sei que eu vou rimar e eu sei que eu vou escutar. Então eu tenho que respirar. E o primeiro passo é me concentrar. Às vezes me sinto bom no primeiro round, mas no segundo me sinto decaindo. Mas isso é normal, eles vão ver dois meteoros colidindo. Dois meteoros colidindo, mano, cê sabe que agora eu dou show. Pode ir pra meu mano, tempo foi mento, mas tempo de Orkut passou. Mas não dá nada, sabe que agora eu vou deixar o Barreto de luto. Muito obrigado por me escutar, sinceramente, alguns dias nem eu me escuto, pô. Mas não dá nada, cê sabe que essa é a improvisação. Às vezes não escuto a minha própria voz, mas tô sempre escutando o coração. Pois ele fala uma fita pra mim todo dia. Não importa o que aconteça, sempre faça a própria correria. Tem dia que eu também não quero falar comigo, é difícil de lidar. Mas lembra do papo do show, vai ter um dia que vai ser impossível não me escutar. Muitos carros, muitas caixas, muita gente. Faço rima e não rebaixo. Traga rima inteligente. Traga rima inteligente. Cê não demorou agora, você não é alpiste. Mano, caixas amplificadas nunca calam corações tristes, pô. Tá ligado? Então, mano, que agora é destreza. Cê pode tá animado no palco, mas vai ter um mendigo de canto tristeza. Eu entendi, por isso que eu mudo. Quando eu rimo sentimento. Caixa amplificada e coração triste. Os dois trampos com batimento. Essa que é a fita. Que lua, em qual céu tem que ter brilhado? Que lua, em qual rua que você tem andado? Em qual rua que eu tenho andado? Na sua, na minha, na nossa, de todos. Sabe que isso é rural, por isso mesmo, mano, que eu trago o êxodo. Cê vai tá cantando no palco, demorou agora aí, então, meu mano. É a mesma fita de mão, tá falta do oxigênio pra aquele que tá se afogando. Eu entendi qual que é a fita, por isso que eu vou concordar. Eu mostro, pois eu trago esperança, mas eu falo pra ele ir buscar. Essa que é a fita, entendeu qual que é a fita? Eu vim explicar, é muito mais do que ter rima e muito mais do que ilustração mostrar. Com certeza, vou falando até um amém. Esperança é coisa boa, mas coisa ruim também. Sabe por que, meu mano? Agora pensei, é uma fita. Do breu. Faz você morrer pensando que vai sair de onde nasceu, tio. Esperança, ela é ótima, mas ela é ilusória. Muito foda. Eu pensei na mesma fita, mano. Muito bom. Muito bom, muito bom. Terceiro. Terceiro rádio na casa. Vai ser terceiro, tá fora da batalha. Tô conversando aqui, mano. Licença, por favor. Organização da batalha da vida. Aí, vamos lá no Instagram do Shade e fala aí, você não solta o beat nunca. Aí, família, mão pra cima daquele jeito. Bora, Shade, seu filho da puta, solta o beat. Pega o conhecimento, pega a palavra vento. Não segue, consente, pedra calenta. Vai com o tempo, vai se passar. Vai morrer ou vai matar? Quando eu abro o olho, mano, eu me sinto sonhando. E quando eu fecho o olho, mano, eu me sinto acordando. Quando eu faço grito, parece que eu tô rimando. E quando eu abro a boca e rimo, eu sou o gritando. Cê quer fazer tudo isso, ô meu parceiro? É que alguns tão sonhando, outros vendendo travesseiro. Né não? Cê sabe que a rima já tá bacana. Por isso desse ao céu, fiz amizade, João Pestana. Uns faz agora, outros deixa pra depois. Uns vende o feijão pra comprar o arroz. Uns tem dinheiro, outros vende o travesseiro. E outras pessoas têm de pena dos dois. Mas tem gente que é burro, segue de olho. Tem gente que vende o próprio macarrão e compra o molho. Então não dá nada. Cê entendeu? Cê tem que se virar com aquilo que a sua vida te deu. O que a vida me deu e eu sigo nessa linha. A vida não deu nada, eu me senti uma andorinha. Por isso a vida me deu luz e eu me vi no escuro. A minha vida não me deu nada, eu conquistei tudo. Eu conquistei tudo, mano. Aqui de coração eu fui uma andorinha só e mesmo assim eu fiz verão. Sabe que eu sou bem tralha, montei minha padaria tudo à base de migalha. Isso é da hora, eu não era nada e eu fiz rima na hora. Um gavião sozinho que fez Itaquera. Você fez verão e eu fiz dinheiro à vera. Dinheiro. Então, você fez dinheiro, você papou, gastou o cifrão.
Demorou então, meu mano, eu tô eficaz. Dinheiro é pouca bosta, casa da moeda faz. Casa da moeda faz, eu não entendi o depósito. Só que são poucos que faz isso com um propósito. Entendeu a fita? Aqui eu mando bem. Papel é fácil, qualquer árvore tem. Eu quero conquistar com certeza, bater o meu cifrão. Pôr minha mãe numa mansão, sabe então agora, irmão. Por isso que envolve dinheiro aqui nessa função. Mas nunca foi dinheiro, sempre foi de coração. Eu vou querer dinheiro no dia que não alimentou. Eu vou querer dinheiro no dia que faltou. E quando eu tiver com a fartura, eu vou dar risada e perceber que nós nunca precisou. Que nós nunca precisou, sabe que é a picadilha. Se deixasse mesmo, mano, eu morava numa ilha. Cê não entendeu, truta? Agora é o destroço. Pra uma ilha deserta, eu levaria um vídeo nosso, caralho. Não confunda! Não confunda! Olha o viajante falando bosta aí já. Olha os caras do mundo aí, ó. Não falei, velho, a gente tá pego, velho. Batalha da Norte. Barulho de quem começou pra quem terminou, certo? Qual foi? Cara, minha maldade, cuzão. Barulho mão pra cima pra quem gostou das rimas de Barreto. Barulho mão pra cima pra quem gostou das rimas de Quilua. Barreto. Quilua. Familiar, levanta a mão pra cima e mantém. Pra quem gostou das rimas de Barreto? Aqui, ó, Barreto. Pra mim, os dois estão muito apelão e os dois tinham que rapar. Eita porra! Pô, tem muita gente, né? Quando o cara é daqui de cima, você ripar, então. É, tem muita gente, mano. Conta aí, ô, velho. Pô, mas é foda, né, mano? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Os caras têm que ver essas batalhas. 29 é o nosso cara. Não tem como. Eu quero que pegue 1 bilhão de visualizações. Vamos colocar dinheiro? Vamos. Certo. Vou colocar meu salário inteiro nessa batalha. Você tendo pix, tá ligado? Vamos puxar nessa batalha. Tô você tendo pix, todo pix. Aí, segue no Insta aí, arroba Manoel011. Aí, segue no Insta aí, Krauk MC. Tá ligado? Quem passou? Shade nem pra falar alto, né, mano? Porque eu sou... Shade passando. Que porra é essa? Tá falando que quer meter, porra? Fala, passou, porra. Barreto passou. O cara fala... Passando. Mano, cu, porra, Shade. Aí os caras tem que falar. Fala quem ganhou, Shade. Aí... Barreto passou, é, né? Porra. Seu porra. Enfim. Mano, muito foda. Muito foda. Batalha muito foda, mano. Os dois MCs aí, tanto que Lua quanto Barreto, eles têm... É, pensamentos fora da caixa. Eu gosto disso, eles não se limitam àquela coisa clichê, tá ligado? Sei lá. Sabe, tipo, sabe aquele famoso manjado já, mano? Ninguém aguenta mais ouvir. Eles nunca vão trazer isso, mano. Eles sempre falam coisas fora. E eles têm muito conhecimento. O Quilua, é, o Barreto, assim, ó, eu vejo muito, consigo ver muito forte, assim, nos dois, o ponto forte de cada um. O Quilua tem muito conhecimento. Muito. Claramente ele já leu e estudou muita coisa, tá ligado? Por conta própria, você vê. Tá ligado? Eu falo isso porque eu já estudei muita coisa e muita coisa que eu sei que se a pessoa não foi por um caminho específico e se aprofundou muito nisso, ela nunca saberia sobre isso. E ele fala muita coisa que eu sei que é muito aprofundada. Então, o Quilua é um cara com muito conhecimento. E o Barreto, cara, ele também é muito inteligente, também tem muito conhecimento, mas o ponto forte dele é que ele rima de um jeito, cuzão, que, parça, o bagulho é com a alma, mano. Não que o Quilua não faça isso, o Quilua também faz isso, mas aqui o Barreto, cuzão... Sei lá, cuzão. Eu já falei, ele manda um bagulho diferente, mano. Esse moleque aí é o próximo Jesus Cristo, cuzão. Quando o Barreto morrer, parça, ele vai ser logo mencionado como Jesus, cuzão. Você vai ver, eu tô falando, parça. Esse moleque aí tem uma parada diferente, cuzão. Eu sou o cara mais contra os misticismo possível. Só que ele tem um bagulho diferente, cuzão. E eu não tô nem falando por rima. Pessoa dele, tá ligado? A rima é um reflexo da pessoa, saca? Então ele tem um bagulho diferenciado, mano. Esse moleque aí é... Sei lá, mano, que porra é essa, mano? Tem uma luz nele, cuzão. Um bagulho diferente. Mas... Qual que é a parada? Não acho que foi a melhor da noite, não. Eu sou sincero. Eu tava nesse dia da Norte. Não vi essa batalha. Eu não tinha visto essa batalha, tá ligado? Só que eu vi umas que, mano... Teve uma do Quilua com o Chamuel, que eu achei absurda. Que eu achei até melhor que essa. A do Dopré versus o Mano Gu também foi melhor que essa. Mas enfim, é opinião, né? Essa daí foi muito boa. Foi muito boa, com certeza foi uma das melhores também. Mas eu achei que algumas
foram melhores. É porque quando muitas batalhas são boas, é difícil você dizer qual foi a melhor. Mas muito da opinião do porra do viajante, né? Ele que faz a thumbnail, né? Ele que decide qual é a melhor, né? Pau no cu. Mentira. Viajante é zica. Mas tá ligado, né? É muito opinativo. Não achei que foi a melhor, mas foi uma das melhores. Por vitória, sim, eu vou votar no Barreto, porque foi muito equilibrado o Barreto e Killua, mas o Barreto, o Killua deu uma gaguejadinha ali. Como foi super equilibrado, isso é um critério de desempate, então eu voto no Barreto. Mas se o Killua passasse, estaria justo, porque eu acho que, assim, nas ideias do terceiro, a ideia do Killua no terceiro foi até um pouco melhor. Tá ligado? Nos outros rounds eu achei que foi muito equilibrado. No terceiro eu achei que a ideia dele foi um pouquinho melhor, só que ele deu uma... Aí não tem como, né? A gaguejadinha pega. Se o Barreto tivesse dado uma gaguejada na mesma proporção, aí daria mais dificuldade pra dizer quem ganhou. Então, volto no Barreto, mas que Lua representou muito esse moleque, é zica, mano. Inclusive, mano, esses dois aí, ó. Eu não consigo enfrentar esses caras, velho. Eu não caio com eles em nenhum lugar, mano. Quero muito enfrentar os dois, mano. O Killua eu não me recordo de ter enfrentado ele. Se eu enfrentei, eu não tô lembrando. E o Barreto eu sei que eu nunca enfrentei. Então, mano, o que acontece, velho? O que acontece? Toda batalha que eu vou, eu só caio com a porra do Snormax, mano. Toda batalha que eu vou, eu só caio contra o Snormax, mano. Tem mil nego na chave, eu caio com o Snormax. Por que eu não caio com esses caras? Não aguento mais rimar com aquele chinês, filha da puta. Eu quero rimar com outra pessoa, mano. Inferno, mano. Inclusive, essa edição aí, mano, cê é louco. Se eu tivesse rimado esse dia aí... Eu ia rimar bem, cuzão. Eu sei que eu não vou rimar bem. Aquele dia que eu rimei com o Guinho, por exemplo, era um dia que, mano, era o dia do Guinho e eu também não tava muito focado, tá ligado? Mas rimei, foda-se, da hora. Agora, nesse dia aí que eu não consegui rimar, mano, que eu não fui sorteado, nessa norte aí que eu tô regindo vocês agora, esse dia eu tava na bala, cuzão. Teria feito umas batalhas legais, mas acontece, né, mano? Dias e dias, às vezes nosso melhor dia a gente não é sorteado e nosso pior a gente é. Acontece. Por isso que regional é uma coisa muito imprevisível, a gente não sabe quem vai ganhar. É dia, família. E já trazendo essa batalha pra vocês do Barreto e Killua, peço encarecidamente, por favor, mano, vamos dar uma moral no canal da Batalha Dona Rosa, família. A gente tá com a câmera agora Full HD, mano. Quem viu os últimos vídeos viu que tanto as thumbnails quanto os vídeos melhoraram 500%. Vai melhorar mais ainda essa próxima edição, porque como foi a primeira edição que a gente fez utilizando a câmera nova, eu ainda não sabia direito como funcionava o foco da câmera, o zoom, quando caía a resolução, quando aumentava. Agora eu entendi, eu dei uma analisada na parada, eu já sei como funciona a câmera 100%, né? Então vai ficar muito melhor agora do que já tá. Pra quem viu os últimos vídeos, viu que a qualidade tá absurda. Eu acho que assim, mano, no papo reto, só a aldeia tá com mais qualidade visual que nós agora, mano. Porque eles usam câmera, né? Câmera mesmo de 30 mil real. Fora a aldeia, mano, poucas batalhas estão com a qualidade visual tão boa quanto a Dona Rosa, mano, no papo reto. Então deem uma atenção. E não é nem só por causa disso, porque teve Barreto versus Killua um dia antes. Essa batalha que vocês viram aqui agora comigo do Barreto versus Killua foi na sexta. O Ana Rosa foi na quinta e eles se enfrentaram também e fizeram a melhor da noite. Então vejam. Vai no canal Dona Rosa, tá lá o vídeo. Barreto vs Killua, melhor da noite. E tem muitas outras muito foda. Vejam. Inclusive o Sprats, que rimou muito nessa norte aí, que tá saindo os vídeos dele. Ganhou o último Ana Rosa, ganhou a vaga dele assim. Então assim, dei uma atenção. Mas é isso, gente. Tem muito mais o que falar não. Outros vídeos vão aparecer aí. Dá um like, se inscreve no canal. E me segue no Instagram, Bruno Baweb. Tamo junto. Satisfação. E é nóis.